Top Dicas Pesca Dinâmica. Oferecimento Rede de Farmácias Farma Total. Crescendo com você. Bom, gente, isso aqui não é batom, não. É um protetor labial, que é muito importante, fator 30. Então, né, Juninho, nós temos que proteger, né? Ah, sem dúvida. Pessoal, o protetor solar hoje é importantíssimo na pescaria. Por quê? A gente sai para a pescaria, a gente sai atrás de alegria. Então, a gente tem que se cuidar. O sol está aí, está forte. O aquecimento global está demais da conta. Então, tem que passar protetor, o pescador inteligente. Passa 30 minutos antes da pescaria e a cada 2 horas, né? É, com certeza. Que nem a gente vai fazer agora. É, o pessoal sempre deixa para passar quando já está queimado. Não adianta. Então, 30 minutos antes de pescar, para que dá tempo de fazer a cobertura. E cada 2 horas você proteger o teu corpo, gente. Então, nós almoçamos agora. Vamos pro sol de novo. E é muito simples passar. Você põe um pouquinho na mão, bate alguns pontos do seu rosto, esfrega e passa. Eu particularmente passo do olho para baixo porque meu boné protege meu olho. Se eu passar em cima, escorre no olho e me atrapalha na pescaria. Falando de proteção também, gente, é importante também o óculos polarizado. Isso. Além de te proteger contra o sol, os raios ultravioleta, os óculos polarizados você consegue visualizar o peixe na água. E o mais importante, enroscou uma isca, você puxou, a isca vem no teu rosto, segura no corpo, tudo passa para o outro lado protegido. Agora furou o olho, gente. Nato. O segredo é esse, pescaria sim, proteção total. Total. Não é mesmo? Falando em total, então você encontra os produtos de proteção, os melhores protetores solares, os melhores protetores labiais e os melhores medicamentos, sabe onde, né? Na maior rede de farmácias do Paraná. Em breve, a maior rede de farmácias do Brasil, a Farma Total, crescendo com você. Todo dia, toda hora, tem desconto, preço baixo, atendimento e qualidade só pra você. Farma Total. Rede de farmácias Farma Total, crescendo com você. Farma Total, Farma Total, Farma Total, crescendo com você.